Um exemplo, esse evento que está acontecendo aqui em Juscimeira é super bacana. O ingresso que você vai pagar aqui é 1 quilo de alimento não perecível. E o bacana é que se você não esquecer, chegar aqui, não tiver, é só chegar nessa banca aqui, comprar e passar. Esse lugar aqui é magnífico. Agora nós vamos entrar nesse evento, que é esperado 20 mil pessoas nesses 2 dias. Nesses 2 dias, 5, 4 e 5 de outubro de 2019. Evento esse, passado, no ano passado de 2018, foi vendido 10 mil pamonhas. Fora os outros, né? Fora curau, o bolinho e outros derivados do milho. Nós vamos conferir isso agora, vamos lá? Pois é, eu não sou diferente de ninguém e eu vou comprar o meu. Com apenas R$ 5, eu vou comprar 1 quilo de alimento não perecível e vou entregar ali e vou entrar. Vamos lá, é isso aí. Jovem, eu também quero 1 quilo de alimento aí para mim entrar nessa feira. Olha só que interessante. Então esse é o meu ingresso de entrada nessa feira. O Lucas é o nosso secretário de turismo aqui de Juscimeira. Como vai, tudo Lucas? Bom, Jango. Beleza. Saudade, cara. Bacana, a gente fez umas matérias bacanas contigo aqui. Bom, fala um pouquinho para nós desse evento maravilhoso aí. A cidade com menos de 10 mil recebe 20 mil pessoas num evento como esse. Pô, bacana isso, super bacana. Bacana, Jango. Aqui hoje é a 14ª Festa da Pamonha. Nós estamos recebendo toda a população do Vale São Lourenço, Baixada Cuiabana. Que bacana. Aqui nossa região do Mato Grosso inteira vem para experimentar todas as delícias que é feita do milho. Né? Nós temos não só a pamonha, mas o bolo de milho. Acho que vocês acompanharam aí o pessoal fabricando. Sim, sim. As famílias aqui, muitas vivem da pamonha. Então a pamonha hoje ela fomenta as famílias, ajuda eles no desenvolvimento, comprar casa, a formar filhos. Que massa, que legal. Então, assim, muitas famílias vivem através do milho. Então o milho aqui em Juscimeira é o nosso forte. Eu vi o diferencial nessa pamonha tão grande que eu não tinha visto faz tempo. Porque você vai comer as pamonhas, o pessoal bate e tira aquela película que existe em volta, aquela cápsula, né? Aqui não, eles moem com tudo. Vocês estão vendo aí como é que eles fazem, eles moem e sai aquela massa pura. É uma delícia, cara. Eu achei super bacana. É a pamonha natural, natural, deliciosa. E até a produção do milho é natural, né? Exato. Mas eu tô vendo um negócio aqui de quenga. O que, que é isso, quenga? Cara, é o caldo de quenga da Rose. Você tem que conhecer. Bom, vamos lá conhecer, então. Vamos lá conhecer, o caldo da Rose de quenga. Uai. Boa noite, boa noite. Como vai, senhoras? Tudo bem? E essa moça bonita? Tá gostoso isso aí? Ah, e aí, como é que vai, senhora? Tudo bem? Rose, eu vi ali quenga. Que negócio é esse? É o famoso caldo de quenga da festa da pamonha. Mas então me fala sobre o caldo de quenga. Falo. O caldo de quenga surgiu através de uma amizade com um rapaz que não comia nada que existisse derivados de porco. E eu decidi fazer o creme de milho à base de frango. E um certo dia alguém chegou e fez, nossa, que delícia de caldo de quenga. Caldo de quenga, que e curiosidade. E assim ficou denominado o caldo de quenga. Posso experimentar? Com certeza. Vou descobrir isso agora. Caldo de quenga. Você quer saber se a quenga é boa? Eu quero. Quem come a quenga, volta. A volta? Quem come a quenga, volta. Olha só. Olha a consistência desse caldo. Tá dando água na boca, cara. Tudo derivado de milho, eu já gosto demais. Então imagina isso aí. Isso aqui é tipo... Eu já vou dizer o que que é. Não vou dizer o que que é, não. O que que é, ela já disse, é caldo de quenga. Agora eu vou comer aqui pra ver. Olha só, olha, cara, tem frango, olha que coisa legal, ó. Olha. Vamos lá. Caldo de quenga.
querem saber se é bom ou não? Vem pra festa da pamonha. É, vem aqui pro Jucimeira, você vai descobrir isso aqui, é maravilhoso, cara. Tá doido. Pode cortar aí que eu vou comer isso aqui, ó. Tarso, e aí, beleza? Tarso, te convidei aqui, na verdade te convoquei aqui para bater um papo contigo. É bem simples. O que você acha da cota zero? Bom, peraí, não é cota zero. É transporte zero que o governo do estado do Mato Grosso está implantando nas bacias do Mato Grosso. É uma atitude bem responsável do governo do estado do Mato Grosso. Não se mata mais peixe. Nós não matamos, em lugar nenhum do mundo mata mais peixe. É as regiões de Goiás, agora Mato Grosso do Sul, não se mata mais peixe, é só pesca esportiva. Então, a gente agradece ao governador por essa atitude, estamos apoiando integralmente esse projeto e não vai mudar nada. As pessoas vão aqui, vão pescar, vão contemplar essa natureza maravilhosa, vão ter estoques de peixe e o turismo vai fomentar muito mais para o estado de Mato Grosso. Sem contar que o peixe que você puder consumir na beira do rio não é proibido, você vai poder consumir. Você não pode é transportar o peixe. Transporte zero. Essa é a medida que o governo do estado adotou para melhoramento e pela situação dos nossos estoques pesqueiros do estado do Mato Grosso. Tudo o que você precisa em materiais de construção, você encontra na Maderal. Do alicerce ao mais fino acabamento. E não é só isso. Equipamentos de pesca, palanques e muito mais. Somos mais do que uma loja de materiais para construção. Aqui você encontra o que precisa. Uma loja completa com muitas variedades. Eficiência, qualidade e entrega rápida você encontra aqui. Maderal, sempre completa para você. Olá, você que está do outro lado da telinha conferindo o programa Pesca e Aventura com o Jango. Nós estamos aqui. No Pesca Pague Jango, gente, fazendo o quê? Uma pescaria consciente, que é o que o Jango e todos nós prezamos mais. Então vem você também, inclusive, que dia, Jennifer? Agora, segunda-feira, gente, é isso mesmo. Em 2019, todas as segundas estaremos abertos para você que folga na segunda-feira. É isso aí, gente. Vem pra cá, faz a sua segunda mais saborosa, mais divertida e usa a hashtag Tô no Jango, vem pro Jango. Nossa, gente, esses dias a minha amiga tava me perguntando se aqui tinha piscina, vocês acreditam? Como? Nossa. Não sabe que aqui tem drinks, piscina, espuma. Pula-pula. Verdade. As pessoas pensam que aqui no Jango é só pesca. Uhum. E, gente, aqui o Jango é muito mais que isso, pelo amor de Deus. Ué, e você tá tomando um drink, senhorita? Ei. Claro, é sem álcool. Ah. É do que o seu? De morango. Que delícia. Com leite condensado. Meu, de maracujá com leite condensado também, porque roda, gente. Ai, o meu é de abacaxi com leite condensado. Álcool, porque eu posso. Eu nem gosto, então não quero. Gente, vamos brindar o Jango? Bora! Uhul! Viva o Jango! Pois é, olha quem eu encontrei. Moisés, como vai? Tudo bom, Jango? Prazer, meu irmão. Moisés, vocês já viram, ele é o prefeito aqui de Jucimeira. E sua esposa, a primeira-dama, como é que vai? Tudo bem? Eu que agradeço. Olha, esse evento aqui, o Moisés deu seguimento nele, porque ele é o 14º evento, não é isso? Você podia falar para nós desse evento maravilhoso que está acontecendo aqui? Exatamente, né? Esse é o 14º, a festa da pamonha, da mostra da agricultura familiar, do artesanato. Veja bem, aqui hoje, o que o prefeito está fazendo e a primeira-dama está fazendo, o que os parceiros dele estão ajudando ele a fazer, é desenvolver isso, o turismo nessa região. Com isso cresce os pequenos produtores, a agricultura familiar e muitas pousadas e hotéis. Com isso, as pessoas se ajustam e cresce. Não é isso, prefeito? Verdade, né? O turismo, ele dando certo no município, como está acontecendo no município de Cimeira, ele é uma grande indústria, né? É uma indústria ecologicamente correta, né? Porque as pessoas vêm para cá para ter seu momento de lazer, para ter seu momento de descontração. E as pessoas vêm e trazem recursos de vida para os municípios. Com isso, nós estamos conseguindo gerar bastante emprego aí na rede hoteleira, nos balneários, nos termas. O comércio fica mais aquecido, a gente consegue promover o nosso município. Assim como o exemplo de Caldonova, uma cidade que tinha lá seus 20 mil habitantes dentro de 20 anos. Isso é uma potência aqui lá hoje. Mais de 80 mil habitantes.
Então assim, a gente espera também que isso aconteça em Cimeira, com essa grande divulgação maciça que nós estamos fazendo, investindo, melhorando a cidade, deixando a cidade com uma aparência melhor, né, fazendo uma cidade, projetando ela para o turismo, né, melhorando a questão estrutural e promovendo esses eventos e outros eventos que a gente tem promovido, como o Festival da Jabuticaba, como o Festival da Pocã, que nós fizemos, e agora queremos criar até o final do ano, a gente criar o Festival das Águas, onde a gente pode estar fazendo aquele campeonato de pesca, onde a gente está possa mostrar aí as nossas cachoeiras, os nossos lagos, os nossos balneários de águas termais e toda a estrutura e a mudança que está acontecendo no nosso município, né? Mas o importante é o seguinte, no último festival da pamonha que teve aqui, a cidade tinha 9, vamos botar 10 mil habitantes. Ele conseguiu colocar aqui nesse festival 20 mil. Vendeu 10 mil pamonha. Veja bem, pamonha, sem contar os outros derivados de milho, porque são vários derivados de milho, né, dona Adama, aqui tem. Vários, a gente tem aqui aquele delicioso bolinho frito, né, curau, os caldos, né, muita coisa mesmo feita do milho, né. Eles buscam fazer tudo que o milho consegue produzir para diversificar, né, o sabor. Quero falar um negócio interessante. Toda vez que eu passava, porque eu já morei em Rondonópolis, que eu ia para Cuiabá, eu me estressava demais, porque quando chegava em Juscimeira, cara, eu ficava uma hora atrás de uma carreta e a outra me empurrando. Mas eu não sabia o que tinha em torno daquela rodovia, além da cidade que era pequena e uma produção de... Antes, não sei se... Você é da sua época, claro, tinha cana-de-açúcar. Aí, primeira-dama, aí é o seguinte, eu falo. As pessoas, às vezes, atrás de uma coisa que aborrece e que acaba acontecendo, você não sabe o que tem por trás, que é esse município seu maravilhoso, não é isso? Isso mesmo, né? Nosso município aqui é muito caloroso, as pessoas são muito calorosas, a recepção aqui é maravilhosa, né? Quem conhece Juscimeira e visita uma vez, volta sempre, porque aqui realmente é muito bom. As nossas águas termais aqui é uma maravilha, nossas cachoeiras, então nem se fala. Ah, isso eu posso dizer, e eu mostrei para o Brasil e para o mundo essas cachoeiras maravilhosas que tem aqui. Então, e assim a gente convida todo o Brasil inteiro, né, o nosso estado do Mato Grosso, quem quiser vir nos visitar e conhecer o nosso potencial turístico, a nossa cachoeira, nossas águas termais, os nossos balneários, né, não vão se arrepender, é muito bonito, não perca tempo, venha logo para cá. Pois é, eu estou aqui com o Nelson Paim, ele é o prefeito de Poxoréu. Cidade magnífica essa, que tem várias cachoeiras que eu mostrei há um tempo atrás. Como que vai, prefeito? Tudo bom? Beleza? Tudo bem? Prefeito, e aí, me fala um pouquinho da sua região turística de lá. Tem fomentado bem depois que nós estivemos lá ou não? Então, Jango, Poxoréu é uma cidade turística, né? Você teve a oportunidade, com a nossa felicidade, de fazer uma matéria lá, uma matéria muito boa. E tem propagado, tem trazido resultado. E agora nós estamos com essas pegadas de dinossauros lá que nós estamos trabalhando nela, para ver se a gente consegue melhorar o turismo. Pois é, mas a pegada de dinossauro lá é só um detalhe, porque você tem belas cachoeiras, o lugar é magnífico. Os biomas que você tem lá, eu consegui enxergar lá, a diversidade de araras é tão grande. Acho que a maior quantidade de araras que eu vi foi lá, de diversidades, né? Tem a vermelha, tem a canindé e tem a azul. Ah, então quer dizer, esse atrativo da pegada é só algo mais, porque ali as beiras, por exemplo, sem contar que lá as nascentes do Rio São Lourenço são lá. São Lourenço e do Rio Vermelho, não é? Rio Vermelho. De fato, Poxoréu é uma cidade muito bonita, é uma cidade que tem uma arquitetura legal, tem um potencial enorme de turismo, tem muitas cachoeiras, muitas montanhas. E agora, recentemente, estamos descobrindo essas pegadas que possivelmente são de dinossauros. Nós estamos aguardando agora um pesquisador da Unicamp de Campinas, da Universidade Federal, para que a gente possa, de fato, comprovar se é realmente essas pegadas. Se for realmente, nós já estamos com uma expectativa muito grande de atrair muitos turistas do mundo todo, porque é algo sensacional e algo inédito na nossa região. Tarso, e aí, beleza? Tarso, te convidei aqui, na verdade te convoquei aqui para bater um papo contigo. É bem simples. O que você acha da cota zero
Bom, peraí, não é cota zero, é transporte zero que o governo do estado de Mato Grosso está implantando nas bacias do Mato Grosso. É uma atitude bem responsável do governo do estado de Mato Grosso. Não se mata mais peixe. Nós não matamos, em lugar nenhum do mundo mata mais peixe. É as regiões de Goiás, agora Mato Grosso do Sul, não se mata mais peixe, é só pesca esportiva. Então, a gente agradece ao governador por essa atitude. Estamos apoiando integralmente esse projeto e não vai mudar nada. As pessoas vão aqui, vão pescar, vão contemplar essa natureza maravilhosa, vão ter estoques de peixe e o turismo vai fomentar muito mais para o estado de Mato Grosso. Sem contar que o peixe que você puder consumir na beira do rio não é proibido, você vai poder consumir. Você não pode é transportar o peixe. Transporte zero. Essa é a medida que o governo do estado adotou para melhoramento e pela situação dos nossos estoques pesqueiros do estado do Mato Grosso. Olá, você que está do outro lado da telinha conferindo o programa Pesca e Aventura com o Jango. Nós estamos aqui no Pesca e Pague Jango, gente, fazendo o quê? Uma pescaria consciente, que é o que o Jango e todos nós prezamos mais. Então vem você também. Inclusive, que dia, Jennifer? Agora, segunda-feira, gente. É isso mesmo. Em 2019, todas as segundas estaremos abertos para você que folga na segunda-feira. É isso aí, gente. Vem para cá, faz a sua segunda mais saborosa, mais divertida e usa a hashtag Tô no Jango, vem pro Jango. Nossa, gente, esses dias a minha amiga tava me perguntando se aqui tinha piscina, vocês acreditam? Como? Nossa. Não sabe que aqui tem drinks, piscina, espuma. Pula. Verdade! As pessoas pensam que aqui no Jango é só pesca. Uhum. E, gente, aqui o Jango é muito mais que isso, pelo amor de Deus. Ué, e você tá tomando um drink, senhorita? Ei. Claro, é sem álcool. Ah! É do que o seu? De morango. Que delícia! Com leite condensado. Eu de maracujá com leite condensado também, porque roda, gente. Ai, o meu é de abacaxi com leite condensado. Álcool, porque eu posso. Eu nem gosto, então não quero. Gente, vamos brindar o Jango? Bora! Uhul! Viva o Jango! Tudo que você precisa em materiais de construção, você encontra na Maderal. Do alicerce ao mais fino acabamento. E não é só isso. Equipamentos de pesca, palanques e muito mais. Somos mais do que uma loja de materiais para construção. Aqui você encontra o que precisa, uma loja completa com muitas variedades, eficiência, qualidade e entrega rápida você encontra aqui. Maderal, sempre completa para você. Antes de continuar nossa caminhada, já está quase no meio do dia, nada melhor do que uma puríssima. Para hidratar. Sempre quando você for fazer uma aventura, não esqueça de levar água. Água é o melhor alimento e fonte de tudo que você imagina. Hidrata e faz a diferença. Sem contar que essa água aqui tem 35%, a garrafinha, né? Tem 35% menos plástico do que as outras convencional. Mas mesmo assim, não é recomendável deixar aqui. Você trouxe o lixo, leva o lixo. Puríssima, faz a diferença nas suas aventuras. E as aventuras do Jango não pode faltar uma puríssima. Pois é, estamos aqui no lago junto com o Júnior. Ele convidou dois amigos dele para dar uma volta no lago com a gente. A gente já conhece esse lago, mas não desta forma que ele está hoje. Pois é, depois de uma festa de ontem, a gente ficou até 2 horas da manhã nessa festa comendo pamonha. Não só pamonha, os derivados de milho. Cara, que coisa de louco. Você não pode perder uma festa como essa. Júnior, e aí? Fala pra nós. Você tá com dois amigos ali. Você tá com o Wagner e o... Flávio. E o Flávio. Sim, dois amigos que a gente convidou aí pra poder levar a gente aí pra dar uma volta no lago. Como você falou anteriormente, você veio aqui... Há uns 4 meses atrás. A água tava bem escura e hoje vocês vão... conhecer o lago na sua plenitude. Pois é, hoje vocês vão ver a belezinha de uma outra forma, porque hoje a água está bem mais transparente do que antes. Bom, vamos embarcar, vamos deixar de conversa fiada.
Estamos chegando aqui na Cachoeira Belezinha. Lugar magnífico, lindo. Você já viu da outra vez, mas agora a gente viu de um ângulo diferente. Olha só, estamos chegando, já tem uma outra lancha lá. Olha a beleza disso. Dá para imaginar um lugar magnífico como esse. Olha isso. Olha que espetáculo da natureza. Eu falo que as belezas desse município são únicas. E são mesmo, né? Vejam só. Olha isso. Olha se tem cabimento. Isso. Beleza? Tem um pessoal aqui, estão se divertindo. São belezas únicas. Esse Mato Grosso nos dá esse privilégio de ter três biomas. Três biomas esses, fascinantes. Raríssimos e belíssimos. Pois é, eu não podia deixar de encerrar o programa sem antes mandar um abraço para a sogra do meu amigo. E olha que ele gosta dessa sogra. Essa sogra deve ser um amor. Ó, um abraço para a senhora. Eu sei que a senhora me segue, está me assistindo. Ah, como é que é o nome da sua sogra? Dona Maria Conceição. Ô, dona Conceição, um abração. Continua me assistindo. Manda sugestão, manda um recadinho lá para nós. Pô, grava uma imagem dela e manda pra nós, ou manda ela gravar, porque a gente vai botar ela no programa. A gente vai mandar, ela não perde uma vez o seu programa. E ela sempre me liga, João, vamos ver o programa. O pessoal tá filmando Juscimeira, filmando aí esse lago maravilhoso. Então ela é uma fã assídua. Tá sempre ligado no seu programa. Pois é, dona Conceição, a gente faz esse programa com carinho para pessoas igual a senhora. Um abraço. Fique com Deus. Pois é, chegamos ao final de mais um Pesca e Aventura com o João. O desta semana foi magnífico. Pude mostrar o festival, o 14º Festival de Pamonha aqui nessa região de Juscimeira. Lugar magnífico, magnânimo, como diz. Quero agradecer o prefeito, o Júnior, que deu o maior apoio para nós, o Júnior da Fênix Contabilidade, o Lucas, que é o secretário de turismo aqui, ao menino que ajudou nós ontem à noite, que subiu no palco com vocês lá, como é que é o nome dele? O Fernando. Fernando, um abraço, cara, você é legal demais. E agradecer também o Wagner, o Flávio, que nos conduziu aqui pelo lago. Se não fosse ele, não tínhamos condições de voltar lá naquela cachoeira magnífica. Bom, Pesca e Aventura com o Jango dessa semana vai ficando por aqui. Fique com Deus e até a semana que vem, de qualquer lugar desse nosso Mato Grosso. Um abraço, pessoal. Eu me apeguei na viola pra te esquecer quando você foi embora. Quando você foi embora. Que moendo estou com esse sentimento de te encontrar. A qualquer custo o tempo não vai arrancar de mim essa louca vontade. Louco de saudade tô, tentando me virar sozinho tô. Tão ordinário sem você, sem você. Talvez você queira voltar, vai ver que aqui é o seu lugar, e nunca mais vai me deixar. Tô aqui embriagando, tô escutando os modão, sofrendo a vida.